Olá, alunos, alunos e aluninhos. Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Aqui quem fala é o professor Fagorapa e vamos para a nossa próxima videoaula de HTML5 e CSS3. Isso mesmo. Relembrando que na videoaula anterior a gente aprendeu algum desses comandos, outros a gente já sabia na videoaula antecessor. Então a gente aprendeu esses comandos. Que é o quê? A gente aprendeu esse comando que a gente coloca o nosso pano de fundo, o Baking God, ele está fixo. Perceba que quando eu movo a barra lateral direita, o pano de fundo acompanha ela. Mas se você pressionar CTRL no seu teclado, menos ou mais, você dá o zoom e afasta. Então pressiona CTRL menos para você ver como que é visualizado o seu pano de fundo quando o zoom é menor na página. CTRL menos. Ou pressionando CTRL e arrondando do mouse. O que vocês percebem? Esse plano de fundo ele tem um alinhamento. O que é um alinhamento? É o que define aonde a imagem vai ficar. Se ela está alinhada à esquerda, à direita, ao topo ou embaixo. Por padrão, percebo que eu não defini nada, eu não configurei. Eu não falei para o navegador, por exemplo, que eu quero a minha imagem no centro da página. Por quê? Porque eu não coloquei esse comando. Eu apenas coloquei o comando aqui no repeat para não repetir. Se eu apagar esse daqui, para esse plano de fundo ter uma repetição e atualizar a nossa página, vocês vão perceber que o efeito não fica muito interessante. Essa configuração de repetição é interessante para imagens pequenas, que são normalmente texturas, alguma imagem com uma cor sólida, que quando há uma repetição com ela, ela cria uma única imagem que no efeito interessante. Mas para planos de fundo como esse, que é uma imagem grande, não fica interessante. Então por isso que está aqui falando para não repetir. Pressionei CTRL Z, estarei salvando para voltar ao que era. Mas como que a gente faz, por exemplo, se eu quiser que essa imagem ela não fique alinhada à esquerda e ao topo? Eu quero que ela continue no topo da nossa página, mas que ela fique exatamente centralizada. Vocês lembram lá no editor de texto que você pode centralizar o texto e também no HTML a gente pode fazer isso? O mesmo a gente pode fazer com o plano de fundo. Então na nossa página tem um novo comando que é Baking God Position, que é a posição a gente pode definir por valores numéricos, que são podemos definir como valores absolutos, ou colocar comandos, acrescentar comandos como topo à esquerda, topo left, topo center, right. Então vamos lá, a gente quer o que? Topo center, eu quero que ela continue no topo e fique exatamente centralizado. Então eu vou acrescentar aqui depois do ponto vírgula, colocar background traço position, dois pontos, e eu vou colocar aqui o topo, que eu quero que ela fica continue no topo, e center, e coloco o ponto e vírgula, nosso top. Então eu vou atualizar e ver o que vai acontecer. O que eu quero é que ela fique centralizado. Então vamos ver. Percebo que agora a nossa imagem, a gente mudou o alinhamento dela e agora ela está centralizada. Se eu dou zoom, se eu afasto o zoom ou dou zoom, ela continua centralizada, é um posicionamento absoluto. Não importa, se eu dou um zoom maior, você só não vai conseguir ver a imagem toda, porque você está aproximando ela, só que ela continua centralizada, porque você definiu isso no código. Agora vamos lá, topo center, agora eu quero topo à esquerda, era como estava. Se eu salvar, ela vai continuar no topo e vai para a esquerda, topo à direita. Você só precisa gravar esse top aqui, ó, e acrescentar o nome em inglês da direção, que é esquerda, direita e centralizado. Então temos aqui o direito, lado direito tem que ser, lembrando que os comandos são em inglês. Então agora essa imagem está continuando no topo e está direito. Se eu quiser a imagem centralizada entre o topo e embaixo, exatamente. Então eu vou colocar center, center. Eu estarei apagando, não utilizarei mais o top. Colocarei center, center. Salvei e atualizo. Ela fica exatamente centralizado, tanto entre o topo e a imagem, e a parte de baixo e ela, e tanto a direita e a esquerda.
Porque você botou um centralizado que podemos falar que é um centralizado absoluto. Entre todas as áreas, aqui como fosse um retângulo, entre toda a área da sua página fica exatamente centralizado, no meio dela. Podemos definir assim. E esses comandos estão aqui na nossa página. Vocês podem copiar e colar no bloco de notas, ou anotar no caderno e tem aqui, ó, center, center. A gente já viu top left, center right, center left, por exemplo. Ele vai ficar centralizado à esquerda. Então eu vou colocar center left. Salvei. Atualiza a página. Então ele fica centralizado à direita. E se eu botar aqui à esquerda, quer dizer... E se eu quiser colocar à direita, salvo aqui, e agora ele está à direita. E ainda tem, se eu quiser configurar aqui o bottom, que ele fique abaixo, abaixo à esquerda, centralizado à direita, também posso configurar. Eu vou apagar o código todo, vou colocar aqui o comando que já aprendi ali, botar à esquerda. Então, eu configurei para ela não ficar entre os... centralizada aqui entre o topo e embaixo, mas que ela vai ficar lá embaixo, que é o fundo da página, e à esquerda. Vou atualizar. Olha lá. Agora ela não está mais no topo e sim no bottom, que é o fundo da página. Percebo mesmo quando eu afasto o zoom ou aproximo, a imagem continua lá porque eu defini isso. Defini para o plano de fundo. E posso também colocar center. E à direita. Não é tão difícil você gravar, porque o que você precisa realmente gravar do comando? Top, center e bottom. Se você gravar isso e souber o lado esquerdo em inglês, direito e centralizado, que você define que ele vai ficar no centro, então é muito fácil. Agora, o que a gente pode fazer? Eu estarei apagando. A gente pode definir também valores absolutos, valores numéricos. Se eu apagar o código, ele vai voltar para o seu padrão, que é ao lado, ao topo e à esquerda. Por exemplo, eu quero que a imagem fique exatamente, que tenha uma separação ao lado esquerdo de 500 pixels, por exemplo. Então, essa a horizontal é X, vocês lembram? E a vertical é Y. Então, o primeiro aqui, vocês já sabem, vamos voltar aqui para a página. Aqui fala que primeiro é o X e depois o Y. Não é necessário você colocar X e Y, mas aqui é apenas para explicar. Então, se eu colocar aqui, por exemplo, 500 pixels, o primeiro valor que eu colocar é para o X. Se eu pressionasse espaço e colocar 300 pixels, é para o Y. Então, o que eu defini aqui? 500 pixels de espaçamento para horizontal e Y para vertical. Então, ele vai afastar do lado esquerdo, onde está a imagem, 500 pixels, que deve dar mais ou menos aqui, e do topo embaixo. Primeiro eu deixarei somente o 500 pixels. Apaguei, salvei e atualiza a página. Olha o que eu disse. Olha o espaçamento que ele criou. Ele criou um espaçamento entre o lado esquerdo, que é onde a imagem estava, de 500 pixels. Se eu quiser, por exemplo, 300 pixels. Salvei. E ele vai diminuir o espaçamento. Percebo mesmo quando eu faço o zoom da página, esse valor continua. Agora eu quero 300 pixels para o lado esquerdo e 1000 pixels, que é o Y, na vertical. Estarei salvando. Ele vai criar um espaçamento aqui de 1000 pixels. Perceba que a imagem foi lá para baixo. Então, entre o topo e essa imagem, ela tem 1000 pixels, porque eu defini que a imagem ficasse assim. Eu só vou conseguir visualizá-la mesmo se eu afastar o zoom da nossa página. O 1000 pixels continua e o 300 pixels aqui da esquerda continua também. Agora, se eu quiser, eu estaria apagando novamente para voltar ao que era.
Está aqui. E se eu quiser colocar em porcentagem, 50%, por exemplo, eu posso colocar em vez de pixel, que pixel é uma unidade de medida. Eu posso usar porcentagem também, colocar 50%, lembrando que o primeiro é para x. Olha lá, aqui é um espaçamento de 50%. E no y, se eu quiser 300% para o y, que é a vertical. Então ela criou, de acordo com o zoom, percebo que ela, se eu diminuir muito o zoom, ela vai afastar muito, porque agora está em porcentagem. Então a gente aprendeu a como colocar um plano de fundo. A gente pode definir se a imagem vai, o breaking guard, repeat, só para relembrar que essa daqui, esse comando, a gente pode colocar, acrescentar no repeat, ou podemos colocar para repetir. Ou repetir em traço Y, que é na vertical, e repetir X, traço X, que é na horizontal, e nesse plano de fundo vai repetir somente na horizontal, somente na vertical, se a gente definir, acrescentar esses daqui, um lugar do outro, se eu colocasse aqui. Temos aqui que a gente pode definir esse comando, se que está presente aqui, que o nosso plano de fundo pode ficar fixo ou não. Se for não, quando eu rotacionasse a barra de rolagem, não aconteceria, ele não seguiria. Então, ele só segue, o plano de fundo só segue a barra de lateral de rolagem porque tem esse comando. Se eu remover ele, não vai acontecer. E aprendemos sobre plano de fundo, que é o breaking guard position, que temos aqui, podemos usar x position, podemos utilizar porcentagem e aprendemos a utilizar o valor de pixel. Podemos definir se ele vai ficar topo à esquerda, topo center, topo à direita, center à esquerda, center à direita, center centralizado. Então aprendemos todos esses comandos. Eles estão aqui na nossa página, estão explicados no nosso vídeo e é somente treinando, praticando, testando assim igual eu fiz agora, que eu fui treinando, fui mostrando tudo, fui testando todos, que vocês com o tempo vão gravando os códigos. E vai facilitando a criação de websites. Concluímos essa nossa videoaula. Se vocês gostaram ou têm alguma crítica, não importa o que seja, vocês podem comentar no nosso canal no YouTube ou comentar logo abaixo aqui no nosso site. É muito importante vocês darem a opinião de vocês e eu verem lá. Às vezes tem um vídeo que tem muito acesso, uma videoaula, mas às vezes o pessoal comenta pouco. Então é importante para mim estar vendo que essa videoaula está realmente sendo entendida por vocês, que vocês estão compreendendo, que vocês gostaram, ou se não foi boa, vocês falam, a gente tenta, vou tentar melhorar, se houve algum erro, se houve alguma coisa que não foi explicado. Então é muito importante vocês comentarem, seja crítica, ou sugestão, ou elogio. Tenham um bom dia, boa sorte e bons estudos.